sangue com fogo. A terça parte deste mundo queimará. Eu quero estar distante, quero estar no céu, quando o anjo a primeira trombeta tocar. Um grande meteoro vai cair no mar, pela segunda vez que a trombeta soar, levando a terça parte à destruição. Não quero estar presente nesta ocasião. Na terceira vez que a trombeta tocar, uma grande estrela do céu cairá, destruindo as fontes das águas. Envenenados, muitos homens morrerão. Na quarta vez, o sol perderá a luz, a lua não terá aquele brilho que seduz. Uai, seu app de vídeos curtos.